Aqui na Central a gente sempre traz para vocês os mais recentes e mais importantes vazamentos do mundo dos games. A gente já trouxe muita novidade de todos os títulos que você pode esperar e pode estar ansioso para jogar no futuro. E olha, normalmente a maioria desses vazamentos sempre vem da gringa, sempre vem de algum país da Europa, vem da, de algum lugar nos Estados Unidos, sempre vem. É justamente do exterior. Mas olha, hoje a gente tá com um caso especial. Hoje a gente tá com um caso Brazuca. Exatamente. A gente tá um caso aqui da nossa terrinha. Porque, galera, quem fala com vocês é o da Central. E agora eu acho que a gente possa passar para vocês essa notícia fantástica: que acredite ou não, o Brasil, a justiça brasileira. Deixou vazar informações de Cyberpunk 2077. Essa, essa é nova, cara. Eu essa nunca é tinha nova. visto a gente, a gente deixar vazar informação sobre o lançamento de jogo. Impressionante, cara. É, acho que é uma das poucas vezes, né? Se teve, assim, eu não lembro. E é do hum. jogo mais aguardado do ano, na minha opinião. Eu tô muito ansioso para isso. As informações que a gente tem aqui são, na minha opinião, muito boas. Eu gostei do que eu vi e a gente vai passar tudo pra vocês. Exato, vocês vão ficar cientes de todos os detalhes. Você vai entender essa história por completo. Mas olha, antes de mais nada, eu só convido você que está achando esse vídeo a se inscrever aqui na Central, clicar no sininho de notificações. Assim você não perde nenhuma novidade, beleza? A gente posta dois vídeos por dia, um ao meio-dia, outro às sete da noite. Então clica no sininho. Pra não perder nada. E como o próprio Mike falou, né? A gente tá aí pra ter o lançamento de Cyberpunk 2077 aí no final do ano. E, cara, tá todo mundo hypado por esse jogo. Já faz anos, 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 anos. Que ele foi anunciado. A galera já tava hypada desde o The Witcher 3. Porque depois que todo mundo jogou The Witcher 3, todo mundo literalmente, né? Porque uhum. depois que lançou a série do, do Bruxão na Netflix, todo mundo foi comprar uma cópia de The Witcher 3. E todo mundo hoje em dia sabe que The Witcher 3 é um puta de um jogão, todo mundo ficou duplamente hypado pra Cyberpunk 2077, que promete trazer toda a qualidade absurda, todos os gráficos, todas as mecânicas que a gente já viu em The Witcher 3 feita pela CD Projekt Red, só que pra um setting moderno, pra um setting futurista, Cyberpunk em que você vai criar o seu próprio personagem e você vai tomar as suas decisões montando a sua própria história. Seja você um hacker, seja você um, um mercenário que só quer atirar, seja você querendo jogar stealth, enfim, vai ser uma experiência foda pra caralho e pode esperar que vai ter muita, muita polêmica, como as que a gente já trouxe antes para vocês aqui envolvendo sexo, envolvendo violência, envolvendo drogas. E claro, o tema de hoje não poderia ser diferente. O que aconteceu, galera, é que recentemente foi vazado a classificação indicativa de Cyberpunk 2077 aqui no Brasil. Algumas pessoas conseguiram pegar algumas imagens do site do Ministério da Justiça brasileiro. Que mostra a classificação indicativa do game aqui no nosso país. E cara, só essa classificação indicativa já está mostrando já está revelando muitos detalhes sobre o que a gente pode esperar que vai ter no jogo. Vale lembrar também que isso aqui é um vazamento, porque a página já não tá mais no ar. <laughs> o Ministério da Justiça derrubou depois, você tenta acessar da erro 404. Ou seja, claramente foi um, um erro, né? Eles não queriam divulgar ainda, acho que eles não tinham permissão ou foi algum problema deles. Mas enfim, os dados não estão mais disponíveis. Mas as pessoas da interwebs são fodas e conseguiram printar e postar pra gente aí nas redes sociais. E é justamente o que a gente vai mostrar pra vocês agora. No website do Ministério da Justiça, a gente pode ver a classificação indicativa de jogos e eletrônicos e o título Cyberpunk 2077, produzido pela CD Projekt Red, do país da Polônia, ano de produção 2020. E aí ele tá com nada menos que uma classificação indicativa mais 18 anos, surpreendendo um total de zero pessoas, Exato. porque honestamente, <laughs> a quantidade de putaria e violência que vai ter nesse jogo não dava pra ter menos que 18, não é mesmo? Sim, a gente já tá <laughs> esperando muito, né? Porque assim, é um jogo cyberpunk. Então a gente basicamente nesse universo é, não tem mais aquela ligação com o corpo, as pessoas vão modificar uhum. braço, modificar tronco, botar peças mecânicas. Mano, vai ser uma loucura. A gente vê o trailer de Cyberpunk e você se choca que tem a hora que a mulher tá tipo, se olhando no espelho e quando vira, ela tá sem boca, tá ligado? Então, tipo, é um bagulho uhum. brutal. E a questão de mais 18, eu não esperava menos que isso também, porque a gente vai ter de tudo nesse jogo. Né? E ainda mais que o jogo vai ser em primeira pessoa, o que muita gente não gostou, mas sinceramente. Pelo que a CD quer fazer em primeira pessoa, vai dar uma imersão gigantesca. E eu acredito que você vai ter uma grande história aí, tá? O, o, a história da, da CD Project Red, como eles contam, é muito bem feita. E as escolhas também fazem muito efeito, né? Exatamente. E a gente vai descobrir agora um pouco mais sobre as coisas que a gente pode esperar que a gente vai encontrar em Cyberpunk. Então, esse vazamento de classificação indicativa não só mostrou um número, galera. Mostrou informações de dentro do próprio jogo. Então, ele tá classificado aí, mais 18 tanto para PC quanto Play 4 contra o Xbox One não vai ter nenhum tipo de diferença em relação a isso e aí aqui a gente pode ver né, uma página do, do Ministério da Justiça e Segurança Pública em resumo a análise do, do game Cyberpunk 2077 em questão de classificação uh, é dito que ele está mais 18 devido a uma tendência de indicação e aí a gente tem aqui as indicações ele vai possuir armas sem violência que é classificação livre ele vai possuir consumo moderado ou insinuado de drogas lícitas, que vai ser livre também, armas com violência, já batendo aí 10 anos de classificação indicativa. Ato criminoso sem violência, 10 anos também. Descrição do consumo de drogas lícitas, 10 anos. Linguagem depreciativa, 10 anos. Agressão verbal, que está levando o jogo a 12 anos em classificação indicativa. Atos violentos, 12 anos também. Carícia sexual também vai levar a 12 anos. Consumo de droga lícita também, 12 anos. Descrição de violência, 12 anos. Exposição ao perigo, 12 anos. Exposição de cadáver, 12 anos. Lesão corporal, 12 anos. Linguagem chula, 12 anos. Linguagem de conteúdo sexual, 12 anos. Presença de sangue, 12 anos. Descrição de consumo ou tráfico de drogas ilícitas. 14 anos. Já ficando cada vez mais pesado, né? <laughs> Erotização. 14 anos. Exploração sexual. 14 anos. Aqui eu já começa a ficar uma coisa mais pesada, né? Exploração sexual. Morte intencional 14 anos. Nudez. Prostituição. 14 anos, ambos. Relações sexuais, 14 anos. Consumos de drogas ilícitas, 16 anos. Mutilação, 16 anos. Então, já começa a ver que vai ter, não sei, talvez uma mecânica de mutilar, né? Desmembrar. Pedaço por pedaço do corpo, em questão de combate, em questão de, de Tortura, armas tá. brancas. Né? É, porque vai ter, por exemplo, já tá esperando. É, como é que é? É tipo aquelas hidden blades do Assassin's Creed, só que, que braços inteiros uhum. que a gente tem no do ZSX, A gente já viu que vai ter isso no jogo. Então, provavelmente vai dar pra cortar pedaços inteiros dos corpos. Vai ter relação sexual intensa, também 16 anos. Suicídio, 16 anos pesado. E por vídeo. último. É, já era acabou a monetização aqui suicídio <laughs> e crueldade também agora levando o game a 18 anos então, assim tem uma caralhada de coisa pesada e o que realmente está levando para 18 anos é a crueldade e de acordo com um artigo que a gente tava vendo a crueldade é, se traduziria né em questão do, do, da classificação indicativa do Brasil para é, mostrar violência pesada com algum tipo de prazer por trás, algum tipo de sadismo por trás. Então a gente pode estar tá esperando talvez uma tortura, algum tipo de tortura rolando é. em Cyberpunk. Eu só sei que, ó, tem coisa pesada pra caralho, e eu não espero nada menos do da CD Projekt Red, porque cara, te, tem jogo tão pesado quanto The Witcher 3. A quantidade de coisas pesadíssimas que a gente viu em The Witcher 3 não é para menos também que agora em Cyberpunk a gente vai ter até coisas piores, não é mesmo? Sim, em The Witcher a gente tinha já cenas de sexo, apesar de poucas e Claro, mostrava bastante, mas não tudo, né? A gente também tinha muita violência, tinha desmembramento para caramba, né? A gente tinha diálogos, diálogos, extremamente pesados. E se você parar para pensar, tipo, se você pegar a capa do, do The Witcher 3, ele era 16 anos. Ele não chegou a ser 18. Então, assim, até me surpreende não ser 18. E agora, o, o, por causa dessa crueldade, vai ser 18. Então, assim, eu não esperava nada menos que isso. Eu gosto disso porque a CD não tá se. não tá baixando a cabeça pra político, não tá baixando a cabeça pra público chorão, não tá baixando a cabeça pra, pros, pros lacradores aí que não querem. ai meu Deus, não pode fazer nada violento, não sei o que. Mano, não vai ter nada disso, velho. Vai ter um jogo como tem que ser feito, como eles planejaram. A gente vai fazer um jogo cyberpunk violento, então vai ser violento, a gente não vai censurar nada e vai ter tudo lá mano eu fico muito feliz com isso e eu tô muito ansioso para jogar eu também porque eu acho que eles estão certíssimos hoje em dia a gente tem sabe uma quantidade absurda de assuntos e temas pesados que não são passados para gente que não são debatidos que não são mostrados em videogames ou em filmes simplesmente porque eles pensam ah não vai ser pesado demais a classificação indicativa não vai dar e blá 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 e claro cara eu acho que é importante a gente ter um debate sobre essas coisas é, coisas sabe como suicídio. Acho que é importante a gente ter missões ou falas ou cenas em um videogame falando de suicídio, pra gente lembrar da importância que é a questão de depressão, da importância que é a questão da saúde mental do ser humano. É coisa que a gente não vê, então a gente, sei lá, trata como se não existisse. Ou então, tráfico sexual, tráfico de pessoas. Existe. Porra, pouquíssimos jogos falam disso e a gente sabe que existe. Então, porra, é importante a gente ficar ciente do que tá acontecendo, é importante a gente ficar ciente e, e, e ter missões assim pra mostrar a realidade, cara. Por, por isso que eu gosto tanto da Rockstar. A Rockstar, cara, não tem medo. Eles botam mais 18 e foda-se. Eles não estão nem aí. Porque eles sabem que a galera vai comprar. Eles sabem que o jogo vai ser bom. E esse dia é a mesma coisa. Né, porra? Tipo, a gente teve lá no The Witcher 3 a missão do do Barão Sangrento. Lembra? A, lembra. O filho do Barão Sangrento. Era um feto que deu ruim no parto e ele virou um, um demônio. Era um bebê demoníaco. Mano, era um fetúlio, eram umas coisas acho, muito... Acho era Feturo e era um bicho feio é, pra desgraça, então... entendeu? Só que é claro, quem, quem tá por fora vira e fala: "Meu Deus, né? Que desnecessário. Pegaram um bebê e fizeram esse com o bebê, aí ah, esses jogos estão tão violentos". Sendo que quem jogou sabe que na verdade aquilo foi um puta de uma história, um puta de um arco mostrando sobre como um pai que não amava o filho, que não queria criar aquela criança, teve que se redimir, teve que aprender a reamar. Tipo, mano, falem o que vocês quiserem, mas é, tem temas pesados e temas violentos que a gente pode utilizar para passar histórias fantásticas é, mano, é uma, e assim é uma, é uma, faz isso é uma, perfeitamente sim é uma história pesada é um momento pesado do jogo mas que passa uma mensagem positiva que você pode tirar uma lição daquilo então no fim no fim das contas se você jogar a missão inteira você vai ver que teve um sentido tá tá, tá ali porque tem que estar tá ali porque eles quiseram a, a empresa fez bem feito não é simplesmente vou pegar um bebê aqui e fazer ele ficar loucão não é isso velho <laughs> É, tipo, o, o legal é que tem um motivo por isso. Eles não botam Exato. por colocar, eles não botam por, por, sei lá, sem motivo. Tudo que eles colocam nos jogos tem uma proposta, tem uma história por trás. E isso é muito interessante. Isso faz valer a pena essas inserções. Então, assim, a gente já viu um monte de informações sobre isso. E fora essas informações, já tá confirmado. Por exemplo, Cyberpunk vai ter cenas de sexo com motion capture. Então, assim, vão ser cenas de sexo absurdamente realistas. E não é tipo, ah, a gente botou sexo por botar, a gente botou Sexo porque vende. Não, porque é a vida real. Pessoas fazem a galera, isso. Porém, as pessoas fazem sexo. Acredite ou não, a gente quer transar, porra. Não é, não é fotossíntese, <laughs> como a gente fala aqui. Então, acredite ou não, a gente não se reproduz por fotossíntese, caralho. A gente tem que transar e a gente quer transar. Então para com essa porra, né? Então, ó, falaram, vai ter é, nudez completa e vai ser importante isso no jogo. Porque como você falou. É, tem a questão que em Cyberpunk a galera já não trata mais o corpo com a mesma maneira que a gente trata hoje em dia, como se fosse um templo. Meu corpo, meu templo. Não, no futuro a galera que que se foda, vai virar cyborg vai botar braço abótico, vai botar olho biônico. Então. Será que vai ter é, alguém é, com é, duas é, rolas, velho? Eu não duvido. Já tem aquele anúncio lá da rola, lá da, da menina, <laughs> lembra lá? Do Sim. Mix it up? <laughs> então, já, já teve aquele anúncio da piroca, eu não duvido que vão fazer implante disso também. Cara, vai vai um... ter vários pau genial. implante um... do pau genial. Tem que fazer uns personagens <laughs> híbridos, cara. Tipo o, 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 bom, o bom da vida, tudo, tudo junto. Tudo junto, pra <laughs> você escolher na hora ali o que, que você quer. E o melhor, cara, eu acho que pra finalizar essa notícia assim, com chave de ouro, é que o próprio desenvolvedor adorou esse vazamento e falou: Mas é isso mesmo, a gente não tá pra brincadeira. <laughs> Olha só, o Paul sasco não sei se eu falei o nome certo, porque ele é polonês, né? Então devo estar tá falando tudo errado. É, ele que é, é um dos manda-chuvas lá da CID Project Ready, ele é que é um dos diretores de missões e coordenação lá na, na equipe, inclusive ele é um dos caras que dirigiu. A missão do Barão Sangrento no The Witcher 3. Ele foi no Twitter, deu um retweet nesse vazamento do Cyberpunk aqui no Brasil e comentou. Vocês estão surpresos? A gente não tá pra brincadeira. A gente vai botar pra fuder. <laughs> We don't fuck around. Mano, isso daqui deixa bem claro. Eles não estão nem aí. Eles vão falar do que, do que eles acreditam que é certo. Eles vão falar sobre os temas que eles acreditam que precisam ser falados. E se for para ser mais 18, foda-se. Eles não estão pra brincadeira. E é por isso e por outros motivos que a gente ama CD Project Red, onde né, é que, cara? Os caras são foda. Onde é que faz foda? a pre-order? Né? Ah, mesmo que for mais 18, mais 21, mais 50, os caras vão vender pra caramba. Esse aqui vai ser um dos jogos mais vendidos da primeira semana, assim. Eu, eu não duvido do, de bater, tipo, sei lá, o Red Dead Redemption 2, se eu não me engano, em um mês bateu o que? Acho que era 8 milhões de vendas. Ou um pouco mais, não sei exatamente agora. Mas tem tudo pra Cyberpunk vender tipo uns 10 milhões assim, no primeiro mês, velho. Na boa. Vai ser um sucesso de vendas e olha: se trazer a mesma qualidade de The Witcher, até mais, que é o que eu acho que vai acontecer. Vai ser uma verdadeira masterpiece crítica também, entendeu? Vai ser um, se tornar um clássico. A hype já tá monstruosa para esse jogo há anos. Vamos esperar que o jogo né, faça valer a pena a hype. E honestamente, eu aposto que sim. Eu aposto na, na eu CD. Também. E vamos ver se isso vai se concretizar. Eu só sei que eu tô bem feliz com esses vazamentos. Eu tô bem feliz com essas informações. Porque isso só confirma cada vez mais que a CD tá aqui pra fazer jogo bom. Não um joguinho para passar mensagem política. Não um joguinho para tentar simplesmente ganhar dinheiro. Eles estão aqui para fazer um jogo foda. E obviamente o dinheiro vem depois. Porque se você faz um jogo foda, o dinheiro vem atrás, cara. É óbvio. Então, assim, é bom ver empresa assim. Empresas que respeitam o consumidor, empresas que não tem medo de falar o que precisa ser dito. Então, parabéns aí a esse dia, Eu tô bem feliz, tô bem hypado. Ainda mais por ser um vazamento BR, né, cara? A gente nunca tem vazamento BR. Então, parabéns aos envolvidos aí da justiça, né? Ministério da Justiça, que deixaram vazar. Vocês são fantásticos, viu? Se foi, se foi acidental ou não, parabéns aí que a gente agradece. <laughs> Olha, de qualquer maneira, galera, agora que vocês estão cientes dessas informações de Cyberpunk quero saber, o que, que vocês acham uh, que vai ter no jogo, né? Baseado nessas nessa, informações de classificação etária, o que, que vocês acreditam que vai ter de mais pesado? Qual é a sua perspectiva? Você tá hypado? Sim ou claro? Deixa a sua opinião nos comentários e bora debater, beleza? Não se esqueçam também de se inscrever e clicar no sininho de notificações pra não perder nenhuma novidade. Enfim, quem falou com vocês foi o Lion e o White. Obrigado pela sua atenção, espero que vocês tenham um ótimo dia, uma boa sorte nos campos de batalha e até mais, valeu!